coisa. O que temos pra hoje? Temos pra hoje resenha de cabelo. Como vocês já viram aí no título do vídeo, é a tão esperada resenha da progressiva caseira da Studio Hair da Muriel, né? Que vocês estão pedindo tanto. Eu queria fazer essa resenha com todos os produtos da linha, que é o shampoo, leave-in, condicionador e máscara, mas vocês estão me cobrando tanto, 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 que eu resolvi adiantar logo pra vocês a resenha, tá? Só pra deixar claro, eu já usei já a progressiva caseira duas vezes, tá bom? E ela tem um cheirinho gostoso, mas a alisena cheira mais do que ela, tá? O cheiro dela não fica tanto no cabelo como o da alisena fica, tá bom? E eu vou dizer a vocês como foi que eu usei a progressiva caseira, tá bom? Essa aqui é a máscara de 500 gramas, tá? Eu lavei o meu cabelo com shampoo e eu usei o shampoo isotônico da Labella Liz, tá bom? Tô gostando muito desse shampoo. E lavei, tirei todo o excesso de água na toalha, passei mecha a mecha a progressiva caseira. Depois eu vim com pente, tá? Não muito fino, mas eu vim com pente. E passei em todo o cabelo para ajudar a distribuir mais ainda o produto nos fios, tá? Usei uma touca laminada, tá bom? Que eu comprei. E deixei agir no máximo 25 minutos. Enxaguei e condicionei. Gente, logo quando você enxaga o cabelo desmaia completamente nas suas mãos, tá? Eu amei, amei mesmo. Um cabelo molhado, você já vê já que o cabelo tá brilhoso. E o engraçado é que meu cabelo, depois que eu lavei, eu deixei secar o natural, ele tava todo ondulado, molhado, tá? Não sei por que, não foi que saiu essas ondulações todas no meu cabelo, mas ele tava todo ondulado. Se eu quisesse que ele ficava assim, esta bagaça não ficaria, né? Ninguém merece isso. Bom, o cabelo tava todo ondulado, molhado. A forma que ele foi secando, as ondulações foram sumindo. Mas a raiz ainda tava inchada, claro, porque isso aqui não é um alisamento, tá? Deixa eu deixar claro, isso aqui não é um alisamento com química, tá bom? Então depois não venha pra cá me xingar, tá? E eu usei minha escova alisadora, e você sabe que a escova alisadora, ela não pega na raiz, ela fica mais ou menos um dedo, tá? E fiz minha tchoca! Por quê? Porque eu não vivo sem ela, sem a tchoca, tá? E quando eu tirei, o cabelo estava assim, maravilhosamente lindo. Adoro minha tchuca. Fico o dia todo com ela. Só tiro quando o Felipe tá perto de chegar. Às vezes eu tiro. Às vezes eu tiro. Por que minha sobrancelha tá torta? Vai ficar assim. Ah, depois eu conserto. É louca, tá bom? Esse aqui é um pote de 500 gramas. O condicionador, ele tem 300 ml, tá bom? Eu paguei nesse pote de 500 gramas R$14,00 e fração. Tem um pote de 300 gramas também, tá? E ele custa R$12,00 e frações. Por causa de R$2,00, eu prefiro trazer o de 500 gramas, tá bom? O condicionador, eu paguei nele R$11,80, tá? O shampoo, ele tá custando R$12,00. E o leave-in está custando R$6,00 e fração, tá bom? Não, o shampoo é R$10,00, R$10,00 e alguma coisa. E o leave-in R$100 e fração, tá? Onde vocês encontram a alisena? Em qualquer lojas de cosméticos, qualquer supermercado, qualquer biboca, qualquer farmácia, vocês encontram a alisena não, Lilia, a progressiva caseira. A alisena é boa, né? Mas a alisena também vocês encontram em qualquer biboca da sua esquina aí, tá? Pois aqui em Salvador, em qualquer biboca, eu tô conseguindo achar os produtos da Muriel. Inclusive a progressiva caseira. E vamos lá pra nossa colinha, né? Por quê? Porque eu sou dessas, tá? Deixa eu tirar aqui a senha do meu celular. Aço! Bom, meninas! Vamos lá pra colinha? Vamos lá pra colinha, né? Ó, minha colinha. A máscara intensiva da progressiva caseira contém vinagre de maçã, ácido lático, glicólico e o cítrico. pH 3,0, ela não contém formol e nem outro tipo de química, tá, gente? A composição dessa máscara é o ácido lácteo, o ácido glicólico e o cítrico. E ele tem um pH aí de 3,0, tá? E vinagre de maçã.
Bom, a máscara possui um poder enorme de hidratação. Isso realmente, ela dá um brilho maravilhoso no cabelo. Só pra vocês terem ideia, eu não usei finalizador, nada. Só ela mesmo e o shampoo. E o shampoo que é o condicionador, tá? A única coisa que eu usei foi um pouquinho de protetor térmico, porque eu ia usar a escova alisadora, mas óleo nenhum. E o cabelo tá com esse brilho! E bem soltinho e bem lisinho. Olha como tá o cabelo, olha. Tão vendo? Bem lisinho. Amei! Tá? Estou apaixonada por ela aí. Condicionador selante. Bom, segundo a marca, o condicionador selante irá selar dentro das fibras capilares e os nutrientes presentes na fórmula. Contém ácido láctico, ácido cítrico, ácido glicólico e vinagre de maçã também em sua forma. O condicionador, ele vai ajudar a selar mais aí os fios, tá bom? O condicionador, gente, ele é um creme bem hidratante mesmo, bem grosso. Ele parece um hidratante, uma hidratação. Ele é bem grosso mesmo e realmente ele deixa o cabelo bem macio, tá? Bem sedoso e bem selado. Eu amei essa nova linha aí da Muriel. E o bom é que os produtos são baratérrimos, tá? Pra quem gosta aí de produtos BBB, essa é uma ótima dica pra vocês que usam químicas, tá? Tem o cabelo quimicamente tratados e querem uma pós-progressiva, um pós-alisamento. Essa linha nova da Muriel aí, tanto a alisena como uma progressiva caseira, tá? Que eu já testei, que eu posso falar, ajuda muito a deixar seus fios bem alinhadinhos, tá? Maravilhosamente lindo. É uma mão na roda. Isso aqui, a progressiva caseira da Muriel, que eu estou apaixonada por ela. Muito apaixonada. Isso aqui vai virar meu pós-alisamento, tá? Cabelos que não são quimicamente tratados podem usar? Podem sim. Como eu falei, quanto mais vocês usam é esse tratamento, mais o cabelo ficar alinhado, mais o cabelo vai diminuir o volume. Então é um produto que quanto mais você usar, mais você vai ter um resultado aí de cabelo alinhado, lisinho e bem brilhoso. Então é isso aí, meus amores. Esse aqui é o vídeo pra vocês, tá bom? Da resenha aí da progressiva caseira, a máscara e o condicionador, tá? Essa linha aqui eu super indico a todas vocês. Quem é cacheada também pode usar, que vai ajudar bastante aí a hidratar os seus cachinhos e soltar mais ainda. Tá bom, meninas? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, dá seu like pra saber que você gostou. Certo? Tá bom? Compartilha esse vídeo. Me siga nas minhas redes sociais, tá bom? Os links tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? As minhas lojinhas parceiras estão tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. Certo? Vão lá que tem promoção nova. Tem promoções pra vocês aí nas duas lojas, tá bom? E compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, né? Ative o sininho pra que o YouTube lhe avise que tem vídeo novo quando ele quer. E é isso aí, eu ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau!